Bom dia, irmãos queridos, neste quarto domingo de Advento, dia 18 de dezembro. Bom dia, queridos irmãos e irmãs. Continuamos hoje a meditar no Evangelho de São Mateus, capítulo 1, versículos de 18 a 24. Emmanuel, Deus conosco. O Evangelho de hoje antecipa a beleza do Natal e nos convida a um preparo mais intenso. Com a encarnação de Belém, Deus se torna Deus conosco, de uma forma que não podia ser mais forte e radical. Quer nascer dentro do ventre de um ser humano, de Maria. Quis um pai e uma mãe que se amassem como esposos, verdadeiros esposos, virgens esposos. Antes do berço da manjedoura, teve o berço do amor de Maria e José, que acolheu Jesus e foi o primeiro canal do amor divino. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. A origem de Jesus Cristo foi assim. Maria, sua mãe, estava prometida em casamento a José, e antes de viverem juntos, ela ficou grávida pela ação do Espírito Santo. José, seu marido, era justo e, não querendo denunciá-la, resolveu abandonar Maria em segredo. Enquanto José pensava nisso, eis que o anjo do Senhor apareceu-lhe em sonho e lhe disse: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Tudo isso aconteceu para se cumprir o que o Senhor havia dito pelo profeta. Eis que a Virgem conceberá e dará à luz um filho. Ele será chamado pelo nome de Emmanuel, que significa Deus está conosco. Quando acordou, José fez conforme o anjo do Senhor havia mandado e aceitou a sua esposa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Hoje meditamos com a catequese que o nosso Papa Francisco fez no tempo de Advento do ano passado. Papa Francisco, com seu estilo simples e pastoral, mas profundo e agudo, nos ajuda a entrar no mistério da Sagrada Família. Assim ele diz: continuemos o nosso caminho de reflexão sobre a figura de São José. Hoje gostaria de explorar o seu ser justo e noivo de Maria, e assim dar uma mensagem a todos os noivos, incluindo os recém-casados. O evangelista Mateus define José como um homem justo. Ouçamos a sua narração. Eis como nasceu Jesus Cristo. Maria, sua mãe, estava desposada com José. Antes de viverem juntos, aconteceu que ela concebeu por virtude do Espírito Santo. José, seu esposo, que era um homem de bem, não querendo difamá-la, resolveu rejeitá-la secretamente. Pois os noivos, quando a noiva não era fiel ou engravidava, deviam denunciá-la. E as mulheres daquele tempo eram apedrejadas. Mas José era justo e disse: não, eu não farei isto, ficarei calado. Para compreender o comportamento de José em relação a Maria, é útil recordar os costumes matrimoniais do antigo Israel. O matrimônio compreendia duas fases bem definidas. A primeira era como um noivado oficial, que já implicava uma nova situação. A mulher, embora continuasse a viver na casa do seu pai por mais um ano, era de fato considerada a esposa do noivo. Ainda não viviam juntos, mas era como se ela fosse sua esposa. O segundo ato era a transferência da noiva da casa do seu pai para a casa do noivo. Isto acontecia com uma procissão festiva que completava o matrimônio.
e as amigas da noiva acompanhavam-na até lá. De acordo com estes costumes, o fato que antes que fossem viver juntos, Maria estava grávida, expunha a Virgem à acusação de adultério. Esta culpa, segundo a lei antiga, devia ser punida com a lapidação. No entanto, na prática judaica posterior, uma interpretação mais moderada tinha se tornado realidade e apenas impunha o ato de repúdio, com consequências civis e criminais para a mulher, mas não o apedrejamento. O Evangelho diz que José era um homem de bem, precisamente porque estava sujeito à lei como qualquer israelita piedoso. Mas dentro dele, o amor por Maria, a confiança nela, lhe sugeria um modo de salvar a observância da lei e a honra da sua esposa. Ele decidiu dar-lhe um ato de repúdio em segredo, sem clamor, sem a sujeitar à humilhação pública. Escolheu o caminho do segredo, sem julgamento, sem vingança. Quanta santidade em José! Que assim que temos um pouco de notícias folclóricas ou negativas sobre alguém, vamos imediatamente atacar eles. José, ao contrário, fica calado. Mas o evangelista Mateus acrescenta: José, filho de Davi, não temas receber Maria por esposa, pois o que nela foi concebido vem do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus, porque ele salvará o seu povo dos seus pecados. A voz de Deus intervém no discernimento de José e, através de um sonho, revela-lhe um significado maior do que a sua própria justiça. E como é importante para cada um de nós cultivar uma vida justa e, ao mesmo tempo, sentir que estamos sempre a precisar da ajuda de Deus, para poder alargar os nossos horizontes e considerar as circunstâncias da vida sob um ponto de vista diferente e mais amplo. Gostaria que fizéssemos uma pausa e refletíssemos sobre um pormenor desta história narrada no Evangelho que muitas vezes ignoramos. Maria e José são dois noivos que provavelmente tinham sonhos e expectativas sobre as suas vidas e o seu futuro. Deus parece intervir com um acontecimento inesperado na sua vida e, embora com algumas dificuldades iniciais, ambos abrem o coração para a realidade que lhes é proposta. Estimados irmãos e irmãs, muitas vezes as nossas vidas não são como as imaginamos. Especialmente nas relações de amor, de afeto, temos dificuldade em passar da lógica da paixão para a do amor maduro. E precisa passar da paixão para o amor maduro. Vocês, recém-casados, pensem bem nisto. A primeira fase é sempre marcada por um certo encantamento que nos faz viver imersos num mundo imaginário que muitas vezes não corresponde à realidade dos fatos. Mas precisamos, quando o apaixonamento com as suas expectativas parece chegar ao fim, neste momento o verdadeiro amor pode começar. Com efeito, amar não é exigir que o outro corresponda à nossa imaginação. Pelo contrário, significa escolher com total liberdade assumir a responsabilidade da vida que nos é oferecida. É por isso que José nos dá uma lição importante. Ele escolheu Maria com olhos abertos. E podemos dizer com todos os riscos. Pensem, por exemplo, no Evangelho de João. Os doutores da lei objetam a Jesus de maneira maldosa: nós não somos filhos que provém de lá, não somos filhos de prostituição. Eles falaram isso porque sabiam como Maria tinha engravidado e queriam difamar a mãe de Jesus e Jesus também. Para mim, disse o Papa, esse é o trecho mais sujo e demoníaco do Evangelho. José sabe o risco que vai enfrentar,
acolhendo Maria. Ele pensa, Deus interveio nela, então eu a assumo, eu a acolho, eu a aceito. José se comportou como um anjo do Senhor lhe havia ordenado. De fato, o Evangelho diz, despertando José, fez como o anjo do Senhor lhe havia mandado e recebeu em sua casa sua esposa. E sem que ele a tivesse conhecido, ela deu à luz o seu filho, que recebeu o nome de Jesus. Os noivos cristãos são chamados a dar testemunho deste amor, que tem coragem de passar da lógica da primeira paixão para a lógica do amor maduro. E esta é uma escolha exigente, que em vez de aprisionar a vida, pode fortalecer o amor para que seja duradouro face às provações do tempo. O amor de um casal continua na vida e amadurece todos os dias. O amor do noivado é um pouco, permitam-me que eu diga, um pouco romântico. Vocês o viveram sim, mas depois começa o amor maduro, cotidiano, o trabalho, as crianças que chegam. E por vezes aquele romantismo desaparece um pouco. Será que o amor acabou? Há ainda amor? Sim, mas amor maduro. Mas sabe, padre, às vezes discutimos. Isto acontece desde os tempos de Adão e Eva até os nossos dias de hoje, que os esposos brigam e o pão do dia a dia. Mas não deveríamos discutir? Sim, é possível. É, padre, por vezes erguemos a voz. Acontece. E também por vezes os pratos voam. Acontece. Mas como fazer com que isso não prejudique a vida do matrimônio? Escutem bem. Nunca termine o dia sem fazer as pazes. Tivemos uma discussão. Disse coisas ruins contra ti. Meu Deus, dizes palavras más contra ti, mas agora o dia acaba. Tenho de fazer as pazes. Sabei por quê? Porque a guerra fria do dia seguinte é muito perigosa. Não deixem que no dia seguinte comece uma guerra. Por isso que precisa fazer as pazes antes de ir para a cama. Lembre-se sempre, nunca terminar o dia sem fazer as pazes. E isto irá ajudar-vos na vida de casado. Este percurso da primeira paixão para o amor maduro é uma escolha exigente. Devemos seguir por este caminho. Assim termina Papa Francisco. Esta bonita e clara reflexão nos ajuda a entrar melhor no trecho que estamos meditando. A origem de Jesus Cristo foi assim. Maria, sua mãe, estava prometida em casamento a José, e antes de viverem juntos, ela ficou grávida pela ação do Espírito Santo. José, seu marido, era justo e, não querendo denunciá-la, resolveu abandonar Maria em segredo. Enquanto José pensava nisso, eis que o anjo do Senhor apareceu-lhe em sonho e lhe disse: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Tudo isso aconteceu para se cumprir o que o Senhor havia dito pelo profeta. Eis que a Virgem conceberá e dará à luz um filho. Ele será chamado pelo nome de Emanuel, que significa Deus está conosco. Quando acordou, José fez conforme o anjo do Senhor havia mandado e aceitou a sua esposa. Vamos agora deixar um minuto para sublinhar e anotar as frases que mais nos tocam, sejam da meditação do nosso Papa Francisco, seja do Evangelho de hoje. Thank you.
Vamos parar um minuto para escolher o propósito de hoje, que pode ser para todos se esforçar para construir família entre todos nós. Sermos verdadeira família, como era a Sagrada Família, sem romantismos egoísticos e infantis, mas com amor maduro que sabe se sacrificar pelo outro, sempre perdoa o outro. Não temas de acolhê-la como tua esposa. Paz e alegria a todos. A acolheu como sua esposa. Paz e alegria a todos. Eu tão simples, tão pequeno, um carpinteiro e nada mais. Mas meu Deus olhou pra mim e me escolheu pra ser pai do filho seu. Eis-me aqui, faça-se em mim teu querer. Sou teu José, simples José, e nada mais. Eu tão simples, tão pequeno, um carpinteiro e nada mais. Mas meu Deus olhou e me escolheu pra ser pai do filho seu. Eis-me aqui, faça-se em mim o teu querer. Sou teu José, simples José, e nada mais. Sou escravo de tua promessa, feito pra amar
até o fim. Eu sou escravo de tua promessa e sou feliz vivendo assim. Eu tão simples, tão pequeno, um carpinteiro e nada mais. Eu sou escravo de tua promessa, feito pra amar até o fim. Eu sou escravo de tua promessa. Sou feliz vivendo assim. Eu sou feliz vivendo assim. E sou feliz vivendo assim. Yeah.